Ele tá piscinando no céu. Aqui tá a piscina. Deixa Deus, Ana Mar, aqui para o céu. Deixa Deus para o céu. Deus. Ana Mar, deixa Deus para o céu. Olha um pássaro lá em cima. Deixa Deus chamar Daniel. Ele não dá um pássaro. Olá malta, espero que tenham gostado do vídeo, não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrever o canal e partilhar com os vossos amigos. Então, é tudo, espero que tenham gostado.